Fala, família do rádio, tranquilo? Pessoal, aqui é o nosso estúdio de gravação, vou mostrar pra vocês como que nós gravamos todas as nossas vinhetas, nossas chamadas. Claro, algumas coisas são feitas fora, mas a maioria das coisas, nossos programas gravados, são feitos aqui nesse estúdio. Mostrar pra vocês como que é o estúdio, a montagem dele. É bem simples para você também poder fazer na sua casa. E fala da importância do rádio, por que que você deve investir no rádio. Por que que eu vou falar isso, pessoal? Muita gente me procura e fala bem assim: Colosso, eu conheço de rádio, já mexi com o rádio e eu me animei. Depois que eu vi os seus vídeos, você me incentivou a mexer com rádio, fazer a minha web rádio. E tem gente que falou: Colosso, eu nunca mexi com web rádio, comecei a estudar e quero montar a minha rádio. Então, falar para vocês, pessoal, não tenha medo, faça a sua rádio, faça do seu jeito. A gente fala muito e o importante é você ter a sua personalidade, colocar isso no rádio, colocar isso para as pessoas ouvirem, que é isso que vai fazer sucesso. Tá, pessoal? Às vezes a gente fica muito preocupado em parte técnica, essas coisas. Claro, você tem que conhecer, mas acima de tudo, você tem que ter a sua personalidade, tem que jogar isso para o ar, tem que colocar isso para os seus ouvintes, colocar isso na sua rádio, colocar o que você acredita, um segmento que você acredita. E não adianta, porque o que eu faço aqui, claro, a parte funcional é a mesma, mas as vinhetas que eu faço, tipo de música, tipo de programação que eu tenho aqui, funciona para mim, para minha realidade, com o meu pessoal, de como eu sou visto pelas pessoas, de como eu consigo chegar nas pessoas. Isso para mim é o ideal. Às vezes você vai fazer tudo que eu faço aqui e você não vai conseguir fazer, você pode fazer muito melhor. É como eu falo também, você vê o Neymar jogando, não é porque você vê ele jogando que você vai fazer igual ele, entendeu? Então assim, dentro, às vezes, claro, você pode fazer muito melhor do que a gente faz aqui, do que eu mostro para vocês, ou não, mas também pode não atingir o pessoal que você quer, o seu público, os seus amigos que podem anunciar com vocês. Eu fiz o funk retrô e tinha gente falando: pô, eu quero fazer assim também, eu vi a sua audiência, eu vi como que é. Pessoal, eu conheço muita gente, se eu quiser colocar os artistas para falar, para fazer programa, é o meu meio, é um meio que eu conheço. Então, assim, não tente fazer as coisas que você viu o cara fazendo. Claro, você pode se basear nisso, mas tenta colocar a sua personalidade naquilo ali para dar certo. E o rádio é maravilhoso, cara. Rádio é, como eu falei aqui, eu tenho uma gratidão muito grande pelo rádio. Se você estiver triste, cara, você vai pro rádio, você liga o seu microfone, entra no ar. É muito legal, cara, é muito legal mesmo, assim. E depois que você entra nesse meio do rádio, você conhece pessoas, te faz muito bem. O rádio, você que tem filhos, você que tem sobrinhos, filhas, tenta inserir nesse meio, que é um meio muito bacana. É um meio onde a pessoa sempre está estudando, sempre querendo melhorar. Mesmo que seja por hobby, pessoal, mesmo que não seja sua renda principal, mas eu tenho certeza que vai entrar um dinheirinho para você. Agora, falando aqui, pessoal, de... Isso aqui eu tenho maior orgulho, ó, pessoal. Já mostrei para vocês. Isso aqui eu ganhei votação popular, melhor programa do ano, quando eu estava lá na Band, pelo Band Maninho, um programa que eu criei, um programa que eu produzia, que eu era o programador musical, que eu era o produtor, que eu era o DJ, que eu era o apresentador, que eu fazia locução, eu fazia tudo nesse programa, toda ideia minha também, e votação popular, melhor programa do ano. Então, assim, isso aí o rádio te proporciona essas coisas, tá, pessoal? E eu gostaria que todo mundo que tiver em dúvida ainda, corre, cara, tenha medo não, mas seja você que vai dar certo. Agora, voltando a falar aqui, ó, pessoal, esse estúdio aqui eu já mostrei pra vocês. Ele aqui, ele é todo forrado, aqui ele é no ventilador. Aqui é carpete em cima, ó. Quem quiser ideia, ali tem aquela prateleirinha ali, com algumas coisas que eu ganhei, tem mais coisas que no coube ali que eu não trouxe. Vou tirar dali, vou colocar no meu escritório ali. E aqui a televisão, aqui o microfone, aqui é o nosso retorno. lembrando, tem uma placa aqui, ó. Interface de áudio, tem uma impressora que a gente precisa imprimir alguma coisa. Essa bancada aqui, ó, pessoal, se eu quiser colocar uma rádio aqui, eu posso colocar, tá? Ó, tem entrada para dois computadores, tecladinho embaixo. Dá para mim colocar uma mesa em cima. Já mostrei aqui para vocês. Aqui, ó, esse canto aqui, ó, ele é todo forrado. Teto também, ó. Tô mostrando o teto agora. Aí, para lá, uma veneziana que tem ali na janela.
Fica aberto. Aqui é bem fresco, tá, pessoal? Fica o ventilador ligado, que é bem, bem fresquinho. Aqui tem essa televisão. Aqui no fundo, se eu quiser fazer cromo, eu posso fazer cromo. Faço na webcam. Tem aqui para fazer cromo. Então, assim, vê que é pequeno, mas bem funcional. Acredito que eu usei bem esse espaço aqui. Essa mesa ficou... atende muito bem e não ocupa muito espaço. Se eu quiser colocar ela em outro, qualquer outra posição aqui, ela fica. Tá, pessoal? Muita gente pergunta de bancada. E aqui o microfone, pessoal. É o B1 da Behringer. Ó. É um microfone muito bom. E aqui, essa televisão aqui, pessoal, a gente coloca o texto aqui, ó. Então a gente fala aqui no microfone e o texto tá ali, ó. É para você ler o texto. Claro, você dá uma decorada, então ajuda muito o texto e a forma que a gente usa, tá, pessoal? Então tudo que a gente precisa a gente grava aqui, vem gente fora gravar aqui também. Claro, muita coisa a gente também pede fora, pede fora. É, tem o K2 aí, produtora K2, grande Adriano, tá aí no grupo. Quem não tá no grupo, entra no nosso grupo. E esse vídeo aqui é mais título de curiosidade. Ó, todo forrado, o estúdio. É um estúdio pequeno, muita gente fala, se eu tiver só esse espaço aqui, ó, pessoal. Aqui é 1,60m essa bancada, 1,60m por 1,60m, vamos colocar, 2 metros. 1,60m por 2 metros. Se eu tivesse esse espaço, eu faria uma rádio aqui, ó. Aqui seria a porta. Aqui, ó, esse vão aqui seria a porta. Isso aqui, ó, pessoal, eu coloquei porque as pessoas ficavam esbarrando, eu pedi para fazer isso aqui, essa proteção. Aqui eu colocaria a porta, ó, pessoal, nesse vão aqui eu colocaria a porta. E aqui, ó. Aqui seria a parede, no caso, né? Se eu tivesse um espaço pequeno, sentaria aqui, aqui eu faria tudo. Aqui dá para fazer locução, aqui dá para entrar ao vivo, aqui dá para você gravar o seu comercial, dá para fazer tudo aqui, tá, pessoal? Então, assim, não é desculpa para você não fazer uma rádio, para você entrar ao vivo, você pode fazer em um espaço pequeno, basta você saber organizar ele, fazer uma bancada de acordo com o seu tamanho, com o espaço que você tem e funcional. Essa bancada aqui é muito funcional, tô doido para entrar ao vivo nela aqui, fazer algumas coisas aqui, mas agora como a correria tá grande, não dá tempo de fazer isso, tá, pessoal? Então aqui é o nosso estúdio de gravação, tudo é feito aqui, da nossa rádio, Rádio Cidade Saúde, tem algumas outras coisas também que nós gravamos aqui, e vou começar a fazer aquela nossa rádio que nós iniciamos do zero, entrar ao vivo, tá, pessoal? Hoje eu ia até mostrar lá colocar lá o playlist lá para mostrar para vocês, mas eu achei mais interessante mostrar aqui porque tem muita gente que tem dúvida. E é assim que nós gravamos, tá, pessoal? Se alguém tiver alguma dúvida, se alguém tiver alguma ideia, alguma sugestão, quero melhorar também a cada dia, melhorar mais, porque o nosso ouvinte merece sempre o melhor. Então nós temos que estar sempre em constante aprendizado. Se alguém tiver alguma sugestão para fazer, ou se alguém tiver alguma dúvida, é simples assim, tá bom, pessoal? Um abraço, fiquem com Deus, que o Papai do Céu abençoe.